E aí pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Então hoje estamos aí com essa Rural 72, se eu não me engano, não lembro se é 72 ou 73. Vamos estar fazendo uma revisão geral nessa caminhonete. Essa caminhonete está sem condições de andar. Vamos fazer carburação, vamos fazer regulagem de válvulas. Troca de mangueira, troca de tampa distribuidor, troca de filtro, rotor, condensador, troca de óleo de caixa, motor, diferencial. Vamos também trocar água do radiador, botar líquido de arrefecimento no radiador. Vamos colocar fluido de freio novo, regular os freios e ver o que mais precisa se fazer. Então hoje ela está funcionando da seguinte maneira. A gente liga ela, acende as luzes aí dentro do painel e a gente bate chave aqui, ó. Deixa eu achar aqui pra poder mostrar pra vocês. Ó, vamos dar partida. Não tá respondendo, tá sem lenta. Se a gente... Ó, se a gente segurar, tirar o pé do acelerador, ó, tem que acelerá-la, embrulha e não acaba não acelerando, né? Agora até não vai desligar mais. A marcha dessa Rural é aqui na barra. Ó, pra arrancar é uma tristeza. Tem que acelerar muito para ela arrancar, né? Então ela é quatro marchas, primeira para frente, segunda, terceira e quarta, e ponto morto. E a ré seria para funcionar no botão, que não está funcionando. Isso eu não sei se eu vou acabar arrumando agora. Então, vou dar mais uma partida. Tá ruim de partida também. Ó, tem que acelerar para fazer pegar. Então é... Deixa eu mostrar aqui para vocês o resto aqui, ó. Tá bem bonita a Rural, bem inteira. Até que tá bem conservada. Para um veículo dessa idade. Tá com a maçaneta de porta quebrada. Deixa eu abrir o coração aqui pra vocês verem. Peraí, deixa eu dar um pause. Então tá aí o coração do bicho. Ela tá com motor 6 cilindros, com platinado ainda e condensador. Aí, ó. Olha o estado que tá o carburador. Bem sujo. Então vamos dar aquele trato. Tem um furinho aqui no radiador e uma Durepox aqui atrás. Aí a Durepox. Vamos estar tirando também. Vamos trocar filtro de óleo. Vamos deixar o veículo em condições de uso. E na sequência eu mostro para vocês então como ela vai ficar e o que a gente vai estar fazendo. Vou medir taxa de compressão desse motor para ver como é que tá a compressão desses cilindros. Vou botar a pistola de ponto nela, vamos regular como o fabricante recomenda, né? Então é isso aí. Não se esquece de se inscrever em nosso canal, de dar aquele like, de compartilhar aí para
tá sempre vendo coisas novas aí. Grande abraço a todos, bom final de semana, bom feriado e fui!